Ok, ok. Agora a TV Fama vai para Nova York com Sidney Oliveira. Tchauzinho, tá aí bombando. Sidney Oliveira, agora o presidente da Ultra Farma, na esquina mais famosa do mundo, no coração de Nova York. E olha o Times Square também, hein? Ok, ok, Sidney Oliveira, é você. Coração de Nova York, a Times Square é um dos destinos mais famosos do mundo, centro de negócios e turismo da metrópole americana. O local também é cobiçado por anunciantes e grandes marcas de todo o planeta. Esta é a primeira vez que o empresário Sidney Oliveira está anunciando no telão da Times Square com a divulgação de uma linha de vitaminas e minerais. E algo interessante que o mundo inteiro olha para cá, o mundo inteiro quer estar aqui. Você sabe que acho que uma coisa que eu nunca ia imaginar na minha vida, Marcelo, que um dia... Olha aí, olha aí, olha lá, olha lá! Luciano Gimenez, que também está em Nova York, entrevistou Sidney Oliveira na Times Square, o coração da Big Apple. A gente está aqui na Times Square, eu estou super emocionada que a gente sabe que o Sidney vai aparecer aqui no lugar mais famoso do mundo. Aliás, Sidney, como é que você está se sentindo vendo o nome da Ultra Farma aqui nesse lugar, que é a capital do mundo? Muito emocionado. Olha, muito frio, mas muito emocionado, Luciana. Muito, muito. Sidney, que começou pequeno, essa empresa maravilhosa. A gente está parada aqui, eu estou assim chocada para ver o nome aqui na Times Square. O mundo inteiro agora vai conhecer a Ultra Farma, não só a gente do Brasil, né? E a gente está frio, mas estamos aqui, a gente vai ficar até o final. Vamos ficar até o final. Eu acho que é isso, eu acho que agora a gente entendeu que a Ultra Farma, não só no Brasil, tinha que expandir para o mundo inteiro. Aliás, parece que tem uma vitamina que é made in USA, não tem? Tem várias vitaminas que são importadas dos Estados Unidos e vendidas no Brasil, que tem inclusive aprovada pela FDA.